Olá, crianças. Olhe, aula de espanhol, segunda unidade. Alas escuelas, revisões, sempre revisões. Revisões já para os testes, viu? Vamos lá? Olhe, Carlos, Portugal, Lega, e la escura, sempre, e la siete em média. O es, vem lá. Primeira classe é de espanhol. Então, a primeira aula é de espanhol. Primeiro, Carlos é pontual. Chega na escola sempre, à mesma hora. Segundo, hoje é sexta-feira. A primeira aula é de espanhol. Então, aqui são os balõezinhos e eu estou traduzindo, ok? Isso é aula de espanhol. Vamos lá, voltar, que a gente se atrapalhou um pouco. Vamos lá. Atenção, classe, vamos ver aula de la tarea da casa. Felipe, tienes uns lápis para pestañas. Olá, outra vez, toma. Ocho e siete. Siete, que resultado tienes? Primeiro, atenção, classe, vamos ver agora a lição de casa. Segundo, Felipe, tem um lápis para me emprestar? Terceiro, outra vez, toma. Quarto, 8 e 7. Resultado você tem 15, certo? Então, eles conversaram em espanhol e eu li em espanhol e estou lendo em português. Agora, vocês foram para as próximas traduções no caderno, viu? Já fez, não precisa nem fazer. Eu acredito que vocês já tenham feito, né? Que aí eu estou fazendo outra revisão. Que susto, Carlos. Que gracioso eres. Es una broma tranquila. Eso es Dani Palomé. Espera, ahora no veo. Hasta ahora no veo, ¿eh? Vamos a una investigación en internet sobre deportes. Que vamos a, profesor. Uno, dos, tres, cuatro. Descansar. Ya terminó la clase. Ufa, qué semana difícil. Mañana es sábado. Es día de pasear y jugar. ¿Qué clase tenemos ahora? ¿Qué es informática? Las clases de informática yo después del recreo. No, Felipe, después del recreo tenemos ciencias naturales. Me presta un bolígrafo, Carlos. Solo tengo este. Si vale, ¿quieres un lápiz? Con permiso, profesor, puedo entrar. Sí, claro. Adelante. Perdona el retraso, profesor. Es que fui al médico. Perdoa o atraso, profesor, que fui ao médico. Pizarra, tiza, lapicero, lápis, deram e assim por diante. Vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, aí eu contei os numerais em espanhol até o número 20. E vamos. Los días de la semana, lunes, martes, primero es domingo, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes y sábado. Entonces, ahí son los días de la semana. Olhe bastante, porque puede caer no teste. Aquí son las horas. Como ya leí en la próxima aula, no voy a leer, no voy a hablar de nuevo, no, mas está ahí, puede caer no teste, ¿ok? ¿Por qué tenemos que venir a la escuela, profesor? Ah, Felipe, para aprender matemáticas, história e geografia. Aí já estão falando das matérias. Muy bien, no Paloma, essas assignaturas das conhecimento e nos prepara para a vida. Amigos interessantes como eu, Carlos, é las escuelas, hacemos amigos. Claro, Paloma. E também se aprende a ter, né, responsabilidades a hacer los dos deberes e estar
Bajes en grupo y tiene espíritu de cooperación, que es la cooperación. Vamos lá. E essas são elas. Companheiro sabe escolher os demais. Isso é importante para toda a vida. A mim, os mais gusta as horas de eu creio, porque se joela e se come. Sim, Felipe, e ademais de comer, e julga também que se aprende. E que se aprende é o recreio. Verás, Carlos, quando joelas as que seguir regras, aprendes a saber ganhar e aprende a respeitar a longos amigos. E porque nos vamos, agora eu recreio. Aí vocês vão ter uma noção, né? Tem a atividade de traduzir os numerais em espanhol. Da outra vez eu fui para traduzir do primeiro ao 10 e agora vamos traduzir do 11 ao 20, ok? O segundo, coloque os nomes dos materiais escolares em espanhol. Tá aí os nomes, tá aí em português, né? E vocês vão colocar em espanhol. Borracha, tesoura, livro, caneta, lapiseira aí. Lápis de cor, lapiseira. Cola aí. Mochila. Terceiro, escreva os nomes das horas em espanhol. São horas exatas. Vocês vão escrever em espanhol. Só tem um que não é. 4h30. Então, 1 hora, 3 horas. 2 horas e 4h30. Escreva em espanhol. Arte, ciências, espanhol, inglês, português e matemática. Correção. Traduzir os numerais em espanhol. Já está traduzido. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19 e 20. Coloca os nomes das matérias escolares em espanhol. Gaúcho, tigela, reserva, pinha, lápis, lapiseira, lápis, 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 lápis de cera, lápis de cera, cola, cola e mochila, mochiar. Escreva os nomes das horas em espanhol. Uma hora. 2h30, 13 horas e 4h30, 4h30. Escreva em espanhol, artes, ciências espanholas, escrita, portuguesa e matemáticas. Diário 7/5/2020, espanhol, de atividade, no caderno do slide. 3, espanhol, livro de estudar. E caderno de correção, ok? A correção segue do caderno do livro. Boa sorte, tchau.